Me encontro aqui no bairro Santo Antônio, em Belo Horizonte, e hoje você vai conhecer um pouquinho mais da Central dos Hospitais. Estou tendo o prazer de conhecer o Dr. Reginaldo. Okay. Aí nós estamos tendo uma reinauguração aqui também. Da Central. Estamos também tendo hoje uma aula aqui, exatamente de gestão. A missão é principalmente juntar os hospitais. A maioria que a gente consegue agregar são os pequenos, são aqueles que mais precisam da gente, e obviamente visando uma saúde melhor para todo mundo, público, privado, não, sem distinção. Esse é o objetivo maior da gente, é uma boa saúde. Hoje eu vi uma história aqui que existe em outros setores, mas que vocês estão aplicando, que é exatamente o CSC. Isso. Traduz aqui para o nosso telespectador o que vem a ser. O CSC é um centro de serviço compartilhado. Dos hospitais. Então, voltando aqui ao negócio de congregar os hospitais, de, talvez os menores, em vez de cada um ter um departamento pessoal seu, nós fazemos para todo mundo. RH. Exatamente. Fazendo. E o principal é que vai fazer melhor e mais barato para todo mundo. Aqueles hospitais e clínicas. Ao todo, são quantos associados para fechar? Então? Mais de 1.000. E se você considerar o sindicato, que a gente também, o sindicato dos hospitais está aqui, aí são mais... Associado a vocês hoje é uma unidade são só? Mais, né? São, associação e o sindicato. No sindicato são mais de 16 mil no estado, que aí envolve um punhado de clínicas pequenas. Tá. Agora o melhor da confraternização passa pelo um drink aqui no coquetel. Vamos, né? Agora é hora de comemorar. Parabéns aí. Muito obrigado. É um novo prédio, mas que vai abrigar um serviço já antigo e de grande valor para a saúde aqui em Minas. Né? Então, nós temos que comemorar, sim, uma sede nova, que ficou muito bonita, ficou muito funcional. Mas lembrando que foi um esforço do Dr. Reginaldo Teófanes, mas que vai, na verdade, servir para aquilo que a gente sempre já espera da Central de Hospitais, que é um apoio total na saúde de Minas Gerais, o que também é o objetivo do Conselho Regional de Medicina. O Central de Hospitais congrega aquilo que a gente, que é médico, precisa e que a população precisa também. Uma sede nova vai trazer mais conforto para os usuários e isso vai trazer e engrandecer a nossa própria categoria médica. É muito importante que a Associação dos Hospitais de Belo Horizonte se torne uma organização cada vez mais forte, que possa receber todos os gestores e discutir estratégias para melhorar o atendimento à rede hospitalar de Minas Gerais. Secretário, participou aqui desse debate, dessa reinauguração, dessa confraternização também do setor. Isso. Bom exemplo aí para também o governo de maneira em geral? Não, com certeza. Essa unidade, essa... Não, a gente faz questão de participar disso, porque assim, hoje a Secretaria de Saúde se manifesta ao público através dos hospitais. E nós estamos fazendo a revisão das políticas e com isso assim, é muito bom a proximidade junto dos diretores dos hospitais, junto do comitê gestor agora que está sendo formado, porque nós precisamos realmente assim, desenvolver muitas políticas públicas de saúde no estado. Okay. Parabéns aí, prazer. Tá, joia. Um abração, obrigado. Um abraço, tá? Essa nova sede mostra que os hospitais se unem para enfrentar as dificuldades, certo? E isso levando em consideração o momento que nós estamos vivendo.
tanto na história nacional como na área da saúde, é de extrema importância, porque somente unindo os vários parceiros é que a gente conseguirá dar soluções para a saúde que melhore a vida dos nossos pacientes, que a população seja mais bem atendida, que ela tenha uma experiência positiva com a saúde. E assim a gente espera que todos esses parceiros, do mesmo jeito que se sentam juntos aqui, tenham capacidade de se sentar juntos nas várias os fóruns para que a gente consiga essa qualidade melhor na saúde.